Fala, aluno, professor Bruno Barros, canal Tudo Sobre Geografia. Várias agências de climatologia têm alertado para a formação de um ciclone subtropical na costa do Espírito Santo. É isso mesmo. E no vídeo de hoje eu vou falar tudo sobre esse ciclone subtropical que vai influenciar significativamente o tempo na região sudeste do Brasil. Ficou interessado? Quer saber mais? Então, vem comigo. Seja bem-vindo ao canal Tudo Sobre Geografia. Se você tem interesse em assuntos relacionados a fenômenos climáticos, astronomia e geografia, se inscreve aí no canal para não perder nenhuma atualização do canal. E já deixa o seu like para incentivar canais de educação aqui no YouTube. Os próximos dias serão de muita chuva e ventos fortes no norte do Rio de Janeiro até o sul da Bahia, passando por boa parte de Minas Gerais e todo o estado do Espírito Santo. Isso porque a formação de um sistema de baixa pressão atmosférica na costa capixaba, que pode dar origem a um novo ciclone subtropical. A formação do ciclone deve acontecer no próximo domingo, dia 25 de outubro, mas durante todo o processo de formação, há a organização de nuvens carregadas que já devem provocar temporais a partir desta sexta-feira, dia 23. O site Climatempo indica que até segunda-feira, dia 26, os acumulados de chuva seguem aos 100 milímetros em algumas cidades, o que pode acarretar em alagamentos e inundações. A pior condição do tempo fica para o litoral do Espírito Santo, que deve ter, além do maior volume de chuva, as maiores rajadas de vento, que podem alcançar os 80 km por hora. Por conta da pista de ventos formada, a previsão para ressaca. A partir de segunda-feira, dia 26, a costa fluminense e a capixaba podem ter ondas de 2,5 metros. Na terça-feira, dia 27, o mar deve subir mais com ondas de 3 metros de altura. Mas, afinal de contas, o que é um ciclone subtropical? Bem, um ciclone subtropical é um sistema híbrido, ou seja, ele não é nenhum ciclone extratropical, nem um furacão. Ele é realmente um meio termo. Não precisa de uma frente fria para se formar, mas também não tem um centro de baixa pressão tão intenso quanto de um ciclone tropical. Se esse ciclone for confirmado, ele será o décimo sistema catalogado pela Marinha do Brasil e deve ter o nome de Mani. E para você que acompanha o canal, a gente traz informação e também alguns conceitos. Por exemplo, o que são ciclones? Bem, os ciclones são tempestades tropicais formadas em centros de baixa pressão, áreas associadas à formação de nuvens, a umidade e a tempestades. A instabilidade nessas áreas provoca uma intensa movimentação do ar convergente no seu centro, concentrando umidade e calor. Segundo a Administração Oceânica e Atmosférica dos Estados Unidos, um ciclone é um fenômeno que representa um sistema rotativo de nuvens e tempestades formado em águas tropicais e subtropicais. Os ciclones ou sistemas de área de baixa pressão são uma área que apresenta pressão atmosférica inferior à das vizinhas e possuem centro de circulação fechada, cujos ventos sopram para dentro no entorno desse centro. A circulação de ciclones difere-se nos dois hemisférios. Por exemplo, no hemisfério norte, giram no sentido anti-horário e no hemisfério sul, no sentido horário. De acordo com o Centro de Previsão do Tempo e Estudos Climáticos, os ciclones surgem normalmente nos oceanos, podendo durar vários dias e percorrer um longo caminho com bastante intensidade. Quais são as causas para a formação de ciclones? Os ciclones são causados pela movimentação do ar em uma zona de baixa pressão atmosférica. O ar quente, úmido, eleva-se para as camadas mais altas da atmosfera, enquanto o ar frio, mais seco e mais denso, desce para a superfície, provocando a redução da pressão atmosférica. Assim, há uma grande liberação de calor provocado pela condensação quando o ar quente e úmido sobe e condensa, consequentemente aquecendo a massa de ar, o que origina o processo de convecção e cria uma área de instabilidade, iniciando então o fenômeno ciclone.
E aí, qual é a diferença entre ciclone e furacão? Bem, o termo ciclone é uma definição genérica que os climatologistas criaram. Assim, tornados, tufões e furacões são exemplos de ciclones, sendo, portanto, todos esses fenômenos tempestades tropicais. As diferentes denominações variam conforme o local de origem e a intensidade. Os ciclones que apresentam velocidade acima de 119 km por hora são considerados furacões, e essa denominação é utilizada para as tempestades que ocorrem na porção leste do Oceano Pacífico ou no Oceano Atlântico. As tempestades tropicais que ocorrem na porção oeste do Pacífico são chamadas de tufão. Essas ficam conhecidas como tornado quando se formam em terra e apresentam velocidade acima de 400 km por hora. Bem, agora é a sua vez de participar do vídeo com o seu comentário. Se você mora nas áreas afetadas por esse ciclone subtropical, como está o tempo aí agora na sua cidade? Já começou a chover? Comenta o nome da sua cidade e a condição climática aí nesse momento. Aqui na minha cidade, a cidade de Linhares, no Espírito Santo, o céu já apresenta muitas nuvens e tem caído uma chuvinha durante todo o dia. E eu quero saber a sua opinião, por isso, comenta aí embaixo. Inclusive, se você tem interesse em fenômenos climáticos, aqui no canal tem uma playlist completa sobre climatologia, analisando diversos fenômenos que já aconteceram aqui no Brasil. Quero te convidar também a acessar o nosso site tudosobregeografia.com.br. Lá você encontra atualizações diárias sobre assuntos relacionados a fenômenos climáticos, astronomia e geografia. Também vale a pena conferir. Quero mandar um salve para o meu aluno Daniel, do nono M1 da Escola Professora Antonieta Banhos Fernandes, aqui na cidade de Linhares. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, também compartilhe em suas redes sociais. Fazendo isso, você estará demonstrando seu apoio a canais educativos aqui no YouTube. Muito obrigado por assistir esse vídeo e até a próxima. Tchau!